Boa noite a todos. Agradecemos ao que nos acompanha através da transmissão ao vivo pela TV Folha Regional. Daremos início à primeira reunião ordinária da terceira sessão legislativa da 18ª legislatura, realizada no dia 6 de fevereiro de 2023. Solicito ao segundo secretário que verifique a presença dos senhores vereadores em chamada individual. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, vereadora Priscila e todos que nos acompanham através da TV Folha Regional. José Donizete Gorlando. Hermano Mota da Silva. Presente. Priscila Lima dos Santos Palomares. Presente. José Ricardo David de Oliveira. Presente. Presidente Rafael Gonçalves dos Santos. Presente. Tiago Ribeiro de Souza. Presente. Roselino Alves de Souza. Presente. Ailton Filete Gouveia. João Batista Fresque. Presente. Havendo número regimental sobre a proteção de Deus, iniciaremos os nossos trabalhos nessa casa de leis com lisura e transparência, onde ouviremos um trecho bíblico feito pelo vereador Ricardo. De ler versículo da palavra do Senhor, está registrado no livro de Salmo de número 127, verso 1. Assim diz a palavra do Senhor: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Amém? Agora passaremos à execução do hino nacional brasileiro. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos ofícios e outros documentos encaminhados e recebidos por essa Casa de Leis. Ofício número 1 desta Casa, encaminhando ao Banco do Brasil cópia documentos do presidente e tesoureiro. Ofício número 2 desta Casa, encaminhando ao secretário municipal de Meio Ambiente nome de vereadores para compor Conselho Municipal de Defesa do Meio Ambiente, CONDEMA. Ofício número 3 desta Casa, encaminhando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal
pedindo implantação do CIAFIC. Ofício número 4 desta casa, solicitando ao senhor prefeito municipal a convocação de todos os secretários municipais no dia 23 de janeiro, na sede do Poder Legislativo. Ofício número 5 desta casa, convocando os senhores vereadores para a realização de reunião extraordinária. Ofício número 6 desta casa, solicitando ao senhor prefeito municipal e procurador jurídico da municipalidade informações sobre o processo. Ofício número 7 desta casa, convocando os senhores vereadores para a realização de reunião extraordinária. Ofício número 8 desta casa, encaminhando ao senhor prefeito municipal o autógrafo número 2.505. Ofício número 9 desta casa, requerendo informações ao responsável pela empresa 4R Tecnologia de Informação sobre a implantação dos serviços de sistemas informatizados do Poder Legislativo. Ofício número 10 dessa casa, informando o senhor prefeito municipal que até o presente data não houve a conclusão da implantação de programa para o setor de contabilidade. Declaração. Declaro sob as penas da lei que o senhor Wilson Floyd Júnior, brasileiro, casado, comerciante, portador do RG 8.900.291, do CPF 825.101.808, residente domiciliado na rua Quit, Anazawa, 185, e Sidney Gazola, brasileiro, casado, servidor público municipal, portador do RG 23.771.794 e do CPF 157.429.258.75, residente, Avenida Circular, número 1413, Centro, nesta cidade, foram eleitos prefeito e vice-prefeito, respectivamente, no dia 15 de novembro de 2020, tomando o primeiro posse no dia 1 de janeiro de 2021, com o prefeito municipal de Flórida Paulista, findando o mandato em 31 de dezembro de 2024, sendo que encontra-se em pleno exercício do referido cargo. O referido é verdade e dá fé. Câmara Municipal, 8 de fevereiro de 2023. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Ato da mesa número 9, de 6 de fevereiro de 2023, dispõe sobre a concessão de férias do servidor público municipal. A mesa da Câmara Municipal de Flórida Paulista, no uso das atribuições que lhe são conferidas, resolve. Artigo 1º, conceder ao servidor José Luiz Leocádio Alves, RG 11.609.833, São Paulo, matrícula 1.21, dias, conceder 21 dias de férias relativo ao período aquisitivo de 1 de 6 de 2021 a 31 de 5 de 2022. Artigo 2º, tem-se como período de gozo os dias 22 do 2 a 3 do 3 de 2023 e 2 a 12 do 5 de 2023. Artigo, fica designada a senhora Marli Regina Massuia, ajudante-geral, para responder pela Tesouraria da Câmara Municipal de Flórida Paulista em decorrência e pelo período mencionado no artigo 2º. Artigo 4º. Este ato entra em vigor à data de sua publicação, Gabinete da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 6 de fevereiro de 2023. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Tiago Ribeiro de Souza, primeiro secretário. José Ricardo David de Oliveira, segundo secretário. Publicado e registrado na Secretaria da Câmara Municipal de Flórida Paulista, aos 6 dias do mês de fevereiro de 2023, José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Ofício número 23/2023. Ao excelentíssimo senhor Rafael Gonçalves dos Santos, vereador presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, assunto processo CI 29.000 ao contrário 024-9609-2022-16. Excelentíssimo senhor, considerando o objeto do processo em epígrafe que visa análise da constitucionalidade da Lei Complementar número 40, de 4 de dezembro de 1989, do município de Flórida Paulista, no que dispõe sobre a criação do abono poupança em favor dos servidores municipais,
considerando que os efeitos atingirão todos os servidores do município, inclusive o da Câmara Municipal, proponho a esta Casa de Leis uma atuação conjunta no sentido de tomar providências, elaborando um estudo dos impactos, inclusive de uma possível revogação ou viabilidade e inviabilidade da manutenção da norma jurídica, considerando que o município se submete ao regime trabalhista CLT. Sem mais para o momento, aproveitamos o ensejo para renovar os protestos de elevada estima e distinta consideração, estando à disposição para as quaisquer outras informações, atenciosamente, Wilson Froio Júnior, Prefeito Municipal. Ofício DC05-2023, senhor presidente, através do presente, estamos encaminhando para essa Câmara, que seja submetida à apreciação dessa nobre Casa de Leis, balancete das despesas, balancete da receita, boletim do caixa mês de dezembro do ano de 2022 da Prefeitura Municipal de Flórida Paulista, sendo que o que apresenta para o momento aproveitamos para apresentar protesto de estima e consideração. Atenciosamente, Wilson José Bertone, secretário de Finanças. Flórida Paulista, 2 de fevereiro de 2023, ofício número 13 de 2023. Prezado senhor, com nossos cordiais cumprimentos, vimos através desse informar Vossa Excelência e dignos pares para o início do terceiro campeonato de futebol médio livre, que acontece no Centro Olímpico Dr. Hiroshi Ozaki, conforme tabela em anexo, contando com a costumeira atenção, aproveitamos a oportunidade para apresentar nossos protestos de elevada estima e consideração, atenciosamente, Luiz Roberto Alessio, secretário de Cultura, Esporte e Lazer. Ofício 18 de 2023, venho por meio deste solicitar Vossa Excelência o uso do plenário no dia 3 de fevereiro de 2023, das 7 horas e 30 minutos às 11 horas e 30 minutos, para acomodar o corpo docente e gestão da EMEF e Otaviano José Correia para o planejamento escolar do ano letivo de 2023, uma vez que a escola encontra-se em reforma e que o auditório professor Celso Scaff, da Secretaria Municipal de Educação, já fora agendado anteriormente. Sem mais para o momento, reiterando nosso protesto de elevada estima, atenciosamente, Cléria Maria Corvelone Pardinho, diretora de escola, deferido nos termos. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente da Câmara Municipal. Procederemos nesse momento à leitura das indicações. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Indicação número 1/2023. Indicamos nos termos do artigo 109 do Regimento Interno desta Casa de Leis, seja oficiado o excelentíssimo chefe do Poder Executivo, Wilson Froy Júnior, para que implante em âmbito municipal o piso salarial profissional nacional para os profissionais do Magistério Público da Educação Básica no valor de R$ 4.420,55. Atualização ocorrida em janeiro do corrente ano. Sala das sessões, 1 de fevereiro de 2023. Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora. Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativo. Conforme dispõe a Lei nº 11.738, de 16 de julho de 2008, o piso tratado em lei nacional obrigatoriamente tem que ser cumprido pelos entes federativos, entre eles... É óbvio, os municípios, portanto, o pagamento do valor previsto atualmente deve ser cumprido. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Indicação número 2/2023. Indico nos termos do artigo 109 do Regimento Interno desta Casa de Leis que seja oficiado o excelentíssimo chefe do Poder Executivo, senhor Wilson Frei Júnior, após a reavaliação prévia de estudos e levantamentos pertinentes, formule e envie a esta Casa de Leis o projeto legislativo visando a revogação do parágrafo 6º do artigo 3º da Lei Municipal nº 8, de 25 de março de 2010, que trata de desconto no cartão alimentação dos servidores públicos municipais da administração direta. Sala das sessões, 2 de fevereiro de 2023.
Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora. Justificativa. O Vale Alimentação paga através do cartão de alimentação mensalmente aos servidores públicos municipais da administração direta, tendo valor módico e o desconto previsto quando da decorrência de falta abonada e demais licença ou férias, que foi incluído na Lei nº 31 de 2013. Deve ser revogado, pois sua suspensão ou consequente restabelecimento do pagamento, em tais casos além de não onerar de sobremaneira o erário público, uma vez existente a dotação orçamentária para o tanto, irá valorizar o funcionalismo público que há desrespeito do gozo de abono, férias ou licenças contínua, necessitando a sua alimentação regular, pelo qual entende esta vereadora ser indevido tais descontos. Segue em anexo, cópia da lei. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Indicação número 3/2023. Indicamos nos termos do artigo 109 do Regimento Interno desta Casa de Lei, seja oficiado o excelentíssimo chefe do Poder Executivo, o senhor Wilson Frau Júnior, para junto ao setor competente, realize a devida manutenção e reformas necessárias junto ao veículo do tipo caminhão Pipa, placas BPZ-3483, pertencente à frota da municipalidade, e ainda a aquisição de um caminhão do tipo prancha. Sala das sessões, 6 de fevereiro de 2023, Tiago Ribeiro de Souza, vereador, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador, José Ricardo David de Oliveira, vereador, Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora, José Donizete Guerlando, vereador, Roselino Alves de Souza, vereador, João Batista Feresque, vereador, Ailton Filete Gouveia, vereador, Hermano Mota da Silva, vereador. Justificativa. O estado atual dos veículos supracitados é precário, necessitando de manutenção e reformas internas e externas, além de que as aquisições que se indicam são de extrema necessidade. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Indicação número 4/2023. Indicamos nos termos do artigo 109 do Regimento Interno desta Casa de Leis que seja oficiado o excelentíssimo chefe do Poder Executivo, o senhor Wilson Frau Júnior, para que envie esforço e determine ao setor competente promover estudos técnicos de engenharia e financeiro visando incluir na programação de obras e serviços deste semestre a construção de banheiros públicos no distrito do Indaiá do Aguapeí. Contemple a reforma e manutenção dos canteiros centrais do bairro. Sala das sessões, 6 de fevereiro de 2023, Tiago Ribeiro de Souza, vereador, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador, José Ricardo David de Oliveira, vereador, Roselino Alves de Souza, vereador, João Batista Fresque, vereador, e Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora. Justificativa. Tal pleito é reivindicação antiga junto ao Poder Executivo Municipal e, infelizmente, até o presidente da alta não for atendido, e, não obstante ser de grande valor para a população floridense, especialmente para os munícipes residentes do bairro Indaiá. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Indicação número 5/2023. Indicamos nos termos do artigo 109 do Regimento Interno desta Casa de Leis que seja oficiado ao excelentíssimo chefe do Poder Executivo, o senhor Wilson Frau Júnior, para que determine o setor competente com urgências obras visando a reparação do calçamento asfáltico do município, Operação Tapa Buraco, especialmente junto à rua Pedro Evaristo Venceslau, o local que se encontra com vários buracos, conforme solicitação dos munícipes. Sala das sessões, 6 de fevereiro de 2023, Tiago Ribeiro de Souza, vereador, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador, Roselino Alves de Souza, vereador, Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora, João Batista Fresque, vereador, José Ricardo David de Oliveira, vereador. Justificativa, tal pleito, como afirmado acima, é uma reivindicação dos munícipes. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Indicação número 6/2023. Indicamos nos termos do artigo 109 do Regimento Interno desta Casa de Leis, seja oficiado o excelentíssimo chefe do Poder Executivo, Wilson Frau Júnior, para que envie esforço junto ao governo estadual,
visando realizar parceria objetivando trazer o programa Melhor Caminho à Estrada Rural Fazenda do Banco, FLP 358, Sala das Sessões, 6 de fevereiro de 2023, José Ricardo David de Oliveira, vereador. Tal pleito é uma reivindicação de muitos proprietários rurais que faz o uso da estrada para o escoamento de suas safras. As indicações serão encaminhadas ao chefe do Executivo para as devidas providências. Procederemos agora à leitura dos requerimentos. Requerimento número 01/2023. Requeiro nos termos do artigo 105, inciso 6º, do regimento interno dessa Casa de Leis, após apreciação pelo douto plenário, seja oficiado ao chefe do Executivo local para que esclareça. Nas contratações ordinárias, bem como nas contratações emergenciais, tem a Prefeitura Municipal de Flórida Paulista requerido previamente dos contratos a apresentação de antecedentes criminais, Sala das Sessões, de 6 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função precípua dos vereadores exercer a fiscalização dos atos do Poder Executivo em toda a sua extensão. E, recentemente, este vereador tem recebido inúmeras denúncias de que eventuais servidores, empregados públicos contratados pelo Poder Executivo teria condenações criminais em seus antecedentes, pelo que se faz necessário dirimir o questionamento, dúvida suscitada neste requerimento. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado, será encaminhado à autoridade competente. Requerimento número 2 de 2023. Requeiro nos termos do artigo 105, inciso 6º do regimento interno dessa Casa de Leis, após apreciação pelo douto plenário, que seja oficiado ao chefe do Executivo local que informe sobre empenho número 6729/2020, de 2/9/2020, quais serviços foram contratados, para que finalidade fora documentado a realização da prestação de serviços, se sim, encaminhar documentos comprobatórios. Houve cotação de preços, mínima de 3 orçamentos, encaminhar nota fiscal do serviço. Sala das Sessões, 26 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função precípua dos vereadores exercer a fiscalização dos atos do Poder Executivo em toda a sua extensão. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado, será encaminhado à autoridade competente. Requerimento número 3/2023. Requeiro nos termos do artigo 105, inciso 6º, do regimento interno dessa Casa de Leis, após apreciação do outro plenário, seja oficiado ao chefe do Executivo local para que, sobre empenho número 7.887/2020, de 23/10/2020, credor Antônio Aparecido de Souza Júnior, 3421-44-74-89-99, CNPJ 35-691-557, mil ao contrário, /9, no valor de R$ 3.200, cujo objeto fora a prestação de serviços de filmagem em documentário em comemoração ao aniversário da cidade de Flórida Paulista. Encaminhe cópia do material produzido, ou seja, da filmagem documentário retro-referida, bem como esclareça se houve cotação de preços mínima de 3 orçamentos. E encaminhe nota fiscal de serviço. Sala das Sessões, 26 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função precípua dos vereadores exercer a fiscalização dos atos do Poder Executivo em toda a sua extensão. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado, será encaminhado à autoridade competente.
Requerimento número 4, 2023, requer nos termos do artigo 105, inciso 6º do Regimento Interno dessa Casa de Leis, após apreciação pelo douto plenário, seja oficiado ao chefe do Executivo local para que informe e encaminhe a documentação correlata. Quanto foi pago pela aquisição do veículo micro-ônibus placas FXC3B74? Favor encaminhar nota fiscal. Apresentar as justificativas que embasaram a compra do referido veículo nos moldes deste 29 lugares e não 33. Sala das Sessões, 6 de fevereiro de 2023, José Ricardo David Oliveira, vereador. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Procederemos agora à leitura do ofício de número 21/23 da Prefeitura Municipal, encaminhado ao projeto de lei número 2, que institui programas de recuperação fiscal. Ofício número 21 de 2023, assunto encaminha projeto de lei. Senhor presidente, pelo presente estamos encaminhando a esta Igreja Câmara Municipal o projeto de lei número 2, de 25 de janeiro de 2023, no qual institui o Programa de Recuperação Fiscal do município de Flórida Paulista, Estado de São Paulo e das outros provimentos. E para tanto solicitando a Vossa Excelência os dignos pares que o mesmo seja apreciado, aprovado em regime de urgência nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica do município de Flórida Paulista. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares nosso protesto de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Wilson Froio Júnior, prefeito municipal. Mensagem. Para efeitos legais, estamos encaminhando esta Igreja Câmara Municipal o projeto de lei número 2 de 25 de janeiro de 2023, conforme justificativa abaixo. Justificativa. O presente projeto se faz necessário com o objetivo de permitir aos cidadãos quitarem seus débitos com a prefeitura da mesma maneira menos onerosa ao contribuinte. Ainda se faz necessário enaltecer a mudança nos percentuais referidos na lei e com fito de se mostrar vantajoso aos contribuintes. Por esse motivo, anexamos ao presente projeto de lei esta justificativa, solicitando desta maneira o apoio para apreciação e posterior aprovação por meio da convocação da sessão extraordinária em caráter de urgência, tendo em vista o objeto do presente projeto de lei ser matéria de interesse público relevante e urgente para a nossa sociedade. Reafirmando nesta oportunidade protesto de elevado estima e distinta consideração, aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência e os dignos pares nosso protesto de elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Wilson Froio Júnior, prefeito municipal. Projeto de lei número 2, de 25 de janeiro de 2023, institui o Programa de Recuperação Fiscal do município de Flórida Paulista, Estado de São Paulo e das outras providências. Wilson Froio Júnior, prefeito municipal de Flórida Paulista, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas por lei. Decreta artigo 1º. Fica instituído o Programa de Recuperação Fiscal do município de Flórida Paulista, REFIS 2023, destinado a promover a regularização de créditos do município relativo aos impostos, taxas e contribuições de melhoria, ocorridos até 31 de dezembro de 2022, constituídos ou não, inscritos ou não em dívida ativa, ajuizados ou ajuizar, com exigibilidade suspensa ou não. Artigo 2º, o ingresso do REFIS Flórida Paulista 2023 possibilitará regime especial de consolidação e parcelamento dos débitos fiscais, a que se refere o artigo 1º, na forma definida na tabela abaixo. Forma de pagamento à vista, juros 80%, multa 80%. Forma de pagamento, duas ou três parcelas, 50% de juros, multa 50%. Forma de pagamento, 4 a 6 parcelas, juros 25%, multa 25%. Forma de pagamento, 7 a 8 parcelas, 10% de juros e multa de 10%. Parágrafo 1º, o valor mínimo da parcela será de R$ 50 para pessoa física e R$ 100 para pessoa jurídica.
Parágrafo 2º. Os contribuintes com débitos tributários já parcelados que estejam com pagamento em dia poderão aderir ao Refis Flórida Paulista 2023. Parágrafo 3º. Quem já possui parcelamento encontra-se inadimplente, não poderá utilizar o Refis Flórida Paulista 2023. Parágrafo 4º. Tratando-se de débitos tributários inscritos em dívida ativa, objeto de ação executiva, o pedido de parcelamento deverá ser instruído com o comprovante de pagamento das custas judiciais, honorários, suspendendo-se a execução até a quitação do parcelamento. Deverá comprovar. Parágrafo 5º. A concessão do parcelamento será condicionada ao pagamento tempestivo da primeira parcela. O prazo máximo para o vencimento da primeira parcela são de 5 dias após a assinatura do termo de confissão de dívidas fiscais. Artigo 3º. Adesão ao Refis implica na confissão irrevogável e irretratável dos débitos fiscais, na expressa renúncia a qualquer defesa ou recurso administrativo ou judicial, bem como desistência dos já interpostos relativamente à matéria cujo respectivo débito queria parcelar, na ciência acerca dos executivos fiscais e respectivos valores nas hipóteses ações de execução fiscal pendentes, aceitação plena e retratável de todas as condições estabelecidas no compromisso de recolhimento dos respectivos tributos do exercício corrente, não atraso no pagamento de parcelas de refis de exercícios anteriores. Artigo 4º. O requerimento da adesão deverá ser apresentado, inciso 1, através do formulário próprio, inciso 2, distinto para cada tributo, com discriminação dos respectivos valores, número das ações executivas, quantos existentes, inciso 3º, assinado pelo devedor, seu representante legal com poderes especiais, inciso 4º, instruído com a linha A, comprovante de pagamento das custas judiciais e honorários no caso da execução fiscal, B, cópia do contrato social, estatuto, com respectivas alterações que permitam identificar os responsáveis pela gestão da empresa, C, instrumento de mandato. Parágrafo único. O contribuinte que possui ação judicial em curso, no qual requer reestabelecimento de sua opção, de sua reclusão e outros parcelamentos, deverá, com condição para valer-se das prerrogativas desta lei, desistir da respectiva ação judicial ou administrativa e renunciar a qualquer alegação de direito sobre a qual se funda a referida ação, protocolando o requerimento de extinção do processo com resolução do mérito, nos termos do Código do Processo Civil vigente, no ato da adesão do parcelamento do Refis. Deverá comprovar o pagamento das custas judiciais de processo em andamento para a suspensão do mesmo até o encerramento do novo parcelamento realizado. Artigo 5º. Constitui causa para a exclusão do contribuinte Refis Flórida Paulista 2023 com consequente revogação do parcelamento. Inciso 1º. O atraso do pagamento de duas parcelas consecutivas ou quatro parcelas alternadas relativas aos tributos abrangidos pelo Programa de Recuperação Fiscal. 2º, descumprimento dos termos do presente lei ou de qualquer intimação ou notificação efetuada no interesse de seu cumprimento. 3º, a decretação da falência do sujeito passivo quando pessoa jurídica. 4º, a cisão, fusão, incorporação, a transformação de pessoa jurídica, exceto se a nova sociedade ou a incorporadora permanecerem restabelecidas no município e assumirem a responsabilidade solidária ou não do Refis. 5º, a prática de qualquer ato ou procedimento tendente a omitir informações, a dirimir ou subtrair receita do contribuinte optante. Parágrafo único. A exclusão das pessoas físicas e jurídicas do Refis Municipal implicará na inelegibilidade imediata da totalidade do crédito confessado e ainda não pago. Se for o caso, automática execução dão débito ou de continuidade da dívida já ajuizada, restabelecendo-se em relação ao montante não pago, os acréscimos legais na forma da legislação aplicável à época da ocorrência dos respectivos fatos geradores. Artigo 6º. O prazo para adesão do Refis Flórida Paulista inicia em 1º de abril de 2023 e encerra-se em 31 de junho de 2023. Passo Municipal Kemishumeara aos 25 dias do mês de janeiro do ano de 2023. Wilson Froio Júnior, Prefeito Municipal.
O projeto será encaminhado à assessoria jurídica, logo após ficará em pauta e depois será encaminhado às comissões competentes para a emissão de parecer. Faremos agora a leitura do projeto de lei número 1, de iniciativa da Câmara Municipal, que dispõe sobre a instalação de câmeras de monitoramento nas escolas, creches e repartições públicas. Câmara Municipal de Flórida Paulista. Justificativa, exposição de motivos ao projeto de lei de iniciativa parlamentar número 1 de 2023. O projeto de lei número 1, de 30 de janeiro de 2023, que ora se apresenta a esta edilidade, visa atender a necessidade premente da programação da segurança das nossas crianças, bem como dos usuários e servidores do Poder Público Municipal. Fato é que nas redes municipais de ensinos e prédios públicos de grandes capitais, bem como de algumas cidades do interior de São Paulo, onde a instalação e funcionamento de câmeras de monitoramento já são realidade, vê-se um crescente benefício aos munícipes e aos próprios servidores que laboram em tais locais. Diante disso, visando garantir com a máxima excelência a integridade e a segurança das crianças, dos alunos, professores e demais servidores das escolas, creches e demais repartições públicas municipais, é que venho, perante aos meus pares, propor a instalação de câmeras de segurança, conforme exposto no projeto que ora apresento. O tema em questão, inclusive, foi objeto de apreciação pelo Egrégio Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, que assegurou a sua constitucionalidade, senão, vejamos, ação direta de inconstitucionalidade, lei número 2724, de 3 de setembro de 2019, do município de Itapecerica da Serra, que dispõe sobre a obrigatoriedade de instalações de câmera de monitoramento e segurança nas dependências das escolas públicas municipais. 1. Violação ao princípio da separação dos poderes e incorrência na forma de restringir e cuidar de diretrizes gerais de política de segurança pública nas escolas, assegurando condições de segurança aos alunos da rede municipal de ensino. Inexistência de conflito entre o Poder Legislativo e o Poder Executivo, matéria que não se encontra no rol de iniciativa reservado do Poder Executivo, elencado no parágrafo 2º do artigo 24 da Constituição Estadual, bem como não impõe atribuições aos órgãos públicos, interferência na administração do município ou fixação de prazos, e, portanto, não violam o princípio da reserva da administração prevista no artigo 47, incisos 1, incisos 2, 14 e 19. 2. Irrelevante a arguição da criação de despesas eventual, a ausência de receitas, acarreta no máximo a inequibilidade na forma no mesmo exercício em que foi promulgada. De vigor da declaração de constitucionalidade da Lei nº 2724, de 3 de setembro de 2019, do município de Itapecerica da Serra. Ação direta julgada improcedente do Tribunal de Justiça de São Paulo, direta de inconstitucionalidade. Relatora, Cristina Zucchi, órgão julgador, órgão especial do Tribunal de Justiça de São Paulo. Data do julgamento, 11 de março de 2020. Data do registro, 13 de março de 2020. Desta feita, certos de que a proposta legislativa possui grande valor social e virá apenas e tão somente conferir maior segurança aos envolvidos, conforme já exposto, aguardamos a sua aprovação. Flórida Paulista, 30 de janeiro de 2023. Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Tiago Ribeiro de Souza, vereador. José Ricardo David de Oliveira, vereador. Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora. José Donizete Guerlandi, vereador. Roselino Alves de Souza, vereador. João Batista Fresque, vereador.
Ailton Filete Gouveia, vereador, e Hermano Mota da Silva, vereador. Projeto de Lei Ordinária de Iniciativa Parlamentar número 1, de 30 de janeiro de 2023. Dispõe sobre instalação de câmeras, monitoramento nas escolas, creches e repartições públicas municipais de Flórida Paulista. A Câmara Municipal de Flórida Paulista, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, decreta. Artigo 1º. Fica determinada a obrigatoriedade de instalação de câmeras de monitoramento de segurança nas dependências cercâneas de todas as escolas, creches públicas municipais de Flórida Paulista, bem como nas dependências das repartições públicas municipais. Parágrafo único. A instalação dos equipamentos citados no caput considerará proporcionalmente o fluxo de pessoas que passam pelos referidos locais diariamente, bem como as suas características territoriais e dimensões dos prédios cercanias, respeitando as normas técnicas exigidas pela Associação Brasileira de Normas Técnicas. Artigo 2º. As instituições de ensino, creches, bem como as demais repartições públicas floridenses, deverão manter o sistema permanente de vigilância eletrônica, conforme o regulamento. Parágrafo 1º. O sistema de vigilância eletrônica deverá ser mantido em perfeito funcionamento ininterruptamente. Parágrafo 2º. O monitoramento deverá ser gravado e armazenado pelo período especificado no regulamento a ser elaborado, permitido o acesso às imagens sempre que necessário. Parágrafo 3º. Os usuários das instituições, sejam eles servidores, empregados públicos ou cidadãos gerais, deverão ser informados acerca da existência do sistema de vigilância eletrônica. Parágrafo 4º. O monitoramento contemplará também os espaços internos das instituições, pátio, refeitórios, quadra, congêneres, etc., exceto banheiros e vestiários, sala dos professores, ambientes de uso privativos dos trabalhadores, pois desses espaços há que se preservar a intimidade e a imagem dos alunos, professores e servidores empregados públicos, sob pena de malferimento dos seus direitos fundamentais. Parágrafo 5º. As áreas vizinhas e vias que dão acesso às escolas e creches também deverão possuir sistema de vigilância eletrônica que permita o monitoramento da chegada das pessoas, atendendo ao disposto no parágrafo 1º, parágrafo 2º e parágrafo 3º deste artigo. Parágrafo 6º. O controle das câmeras de segurança deverá ser instalado na sala do responsável pela escola, direção, creche, direção e nas repartições públicas no local, sala, onde se encontra o superior hierárquico. Artigo 3º. As instituições de ensino, creches e repartições públicas deverão implantar campanhas internas informativas acerca da importância do sistema de vigilância eletrônica. Artigo 4º. As despesas com a execução da presente lei correrão por conta de dotações próprias consignadas no orçamento vigente, suplementadas se necessário. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor 30 dias após a sua publicação e revogadas as disposições em contrário. Flórida Paulista, 30 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador, José Ricardo David de Oliveira, vereador, Tiago Ribeiro de Souza, vereador, Priscila Lima dos Santos Palomares, vereadora, José Donizete Guerlandi, vereador, Roselino Alves de Souza, vereador, João Batista Fresque, vereador, Ailton Filete Gouveia, vereador e Hermano Mota da Silva, vereador. O projeto será encaminhado à assessoria jurídica, logo após ficará em pauta e depois será encaminhado às comissões competentes para emissão de parecer. Procederemos à leitura do projeto de lei número 2, de iniciativa da mesa diretora, que dispõe sobre reajuste salarial aos servidores municipais do Poder Legislativo. Mensagem justificativa ao projeto de lei de iniciativa parlamentar número 2,
de 30 de janeiro de 2023. Como é de conhecimento geral, preceitua o artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal que, artigo 37, a administração pública direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, obedecerá aos princípios de legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, e também ao seguinte: a remuneração dos servidores públicos e subsídio de que se trata o parágrafo 4º do artigo 39, somente poderão ser fixados ou alterados por lei específica, observada iniciativa privativa, em cada caso, assegurada revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índices. Ou seja, para concessão de qualquer alteração, compreendido o aumento real sem prejuízo da revisão geral anual dos vencimentos dos servidores deste Poder Legislativo, necessária a apresentação de um projeto de lei específico e sua regular aprovação pela maioria dos nobres edis, visando conferir aos servidores dessa Casa de Leis a atualização de seus vencimentos com o objetivo de preservar seu poder de compra e ainda promover a valorização de tais através de concessão de aumento real de sua remuneração. Desta forma, haja vista o disposto no artigo 22, inciso 8 da Lei Orgânica do Município de Flórida Paulista, bem como o artigo 180 do Regimento Interno da Edilidade, apresenta essa mesa diretora o projeto de lei número 1, de 26 de janeiro de 2023, requerendo outro sim que seja recebido e apreciado em regime de urgência, em anexos ao projeto, segue o respectivo estudo nos termos disposto na Lei de Responsabilidade Fiscal. Sala das Sessões, 30 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente, Tiago Ribeiro de Souza, primeiro secretário, José Ricardo David de Oliveira, segundo secretário, e Priscila Lima dos Santos Palomares, vice-presidente. Projeto de Lei de Iniciativa Parlamentar número 2, de 30 de janeiro de 2023, dispõe sobre reajuste salarial aos servidores municipais do Poder Legislativo. A Câmara Municipal de Flórida Paulista, e nos usos das suas atribuições, que são conferidas pelo inciso 10, décimo do artigo 37 da Constituição Federal, inciso 2 do artigo 42 da Lei Orgânica do Município, decreta. Artigo 1º. Fica concedido aos servidores públicos do Poder Legislativo de Flórida Paulista revisão geral anual, RGA, na ordem de 7,32% FIP acumulada de janeiro de 2022 a dezembro de 2022, visando recompor as perdas financeiras provocadas pela desvalorização da moeda, mais aumento real de 7,98% sobre os respectivos padrões remuneratórios, perfazendo assim um reajuste total de 15,36%. Artigo 2º. O reajuste aplicado nos termos dessa lei conforma-se com as leis do Plano Plurianual, Lei de Diretrizes Orçamentárias e Lei Orçamentária Municipal, ficando desde já declarado. Artigo 3º. As despesas decorrentes dessa lei ocorrerão por conta de verba própria do orçamento vigente e serão suplementadas se necessário. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos a 1º de janeiro de 2023. Sala das Sessões, 30 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente, Tiago Ribeiro de Souza, primeiro secretário, José Ricardo David Oliveira, segundo secretário, e Priscila Lima dos Santos Palomares, vice-presidente. O projeto será encaminhado à assessoria jurídica, logo após ficará em pauta e depois será encaminhado às comissões competentes para a emissão de parecer. Passaremos agora à leitura do projeto de número 3 de iniciativa da Câmara Municipal, que dispõe sobre a criação da Semana Municipal de Proteção Animal em Flórida Paulista.
Justificativa e exposição dos motivos aos projetos de lei iniciativa parlamentar número 3/2023. Projeto de lei número 3 de 6 de fevereiro de 2023 tem como objetivo atribuir e instituir a Semana Municipal de Proteção Animal a ser realizada anualmente durante o mês de abril, conhecido como Abril Laranja. Tal temática qual seja, a proteção animal tornar-se cada vez mais necessária e essencial, uma vez que vem sendo violada há séculos pelo homem que continuamente tem praticando maus tratos contra animais, embora esses sejam seres vivos dotados de senciência, que consiste na capacidade de sentir empatia, sentimentos e emoções. Embora seja de conhecimento geral que existem leis de proteção animal, essas não dão conta, por assim dizer, de todos os problemas relacionados aos maus-tratos. A falta de orientação sobre a existência desta prática acaba ocasionando o tratamento dos animais como seres sem qualquer direito. Nesse contexto, a conscientização sobre a importância de tratamento digno é o melhor método para evitar a perpetuação de atrocidades contra os animais, proporcionando especialmente junto às crianças, isto é, desde o início da sua formação, a possibilidade de, junto aos seus responsáveis, zelarem pelo bem-estar dos animais em geral. Ademais, tema que também merece atenção no tocante à conscientização da população em geral é a necessidade tanto da vacinação dos animais domésticos, uma vez que falta desta pode ocasionar sérios problemas, tanto para os animais quanto para a sociedade. Desta forma, acreditamos que o melhor caminho a ser tomado são as campanhas informativas, que, de forma reflexa, visa proteger os indefesos animais, além de propiciar a veiculação de informações de importância ímpar à sociedade em geral. Sem prejuízos ainda, destacamos que o presente projeto de lei se coaduna com a ODS 15, Vida Terrestre, da Agenda 2030 da ONU, se relacionando ainda indiretamente com a ODS 3, Saúde e Bem-Estar, e 16, Paz, Justiça e Instituições Eficazes. Diante do exposto, contamos com o apoio dos nobres edis para a aprovação do presente projeto de lei, bem como do senhor prefeito, que após a eventual aprovação da norma proposta, deverá sancioná-la, convertendo-a em lei. Flórida Paulista, 6 de fevereiro de 2023, vereadores José Rafael Gonçalves dos Santos, José Ricardo David Oliveira, Tiago Ribeiro de Souza, Priscila Lima dos Santos Palomares, José Donizete Guerlande, Roselino Alves de Souza, João Batista Fresque, Ailton Filipe Gouveia e Hermano Mota da Silva. Projeto de Lei Ordinária de Iniciativa Parlamentar número 3, de 6 de fevereiro de 2023, dispõe sobre a criação da Semana Municipal de Proteção Animal no município de Flórida Paulista. A Câmara Municipal de Flórida Paulista, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, decreta. Artigo 1º, fica criada a Semana Municipal de Proteção Animal no município de Flórida Paulista. Artigo 2º, a semana de que trata o artigo 1º será celebrada anualmente durante o mês de abril, conhecido como Abril Laranja, mês da prevenção contra a crueldade animal, e passa a integrar o calendário dos eventos oficiais do município. Artigo 3º, a Semana Municipal de Proteção Animal poderá contar com atividades que contemple a tema, abandono e maus-tratos de animais, bem como a necessidade de medida de profilaxia, como vacinação, através de palestras, depoimentos, debates, seminários e ações de informação, conscientização, prevenção, sensibilização, a fim de diminuir os números de animais nas ruas, mostrando a importância da pós-consciente, ampliar o debate sobre o tema, contando com a participação de ONGs e veterinários, incentivar a divulgação de materiais que alertem sobre os problemas decorrentes do abandono, a importância da participação da população junto às ONGs na conscientização do bem-estar, demonstrar através de palestras os problemas de saúde pública decorrentes de não vacinação dos animais domésticos. Artigo 4º, para a realização da Semana Municipal de Proteção Animal, poderão ser realizadas parcerias com secretarias municipais e demais órgãos públicos, conselhos municipais,
escolas públicas e privadas, universidade, poderes legislativo, executivo e judiciário, organizações não governamentais, empresas privadas e demais órgãos de interesse. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação e suas despesas correrão por conta de dotações próprias suplementadas, se necessário. Flórida Paulista, 6 de fevereiro de 2023. Vereadores Rafael Gonçalves dos Santos, Tiago Ribeiro de Souza, José Ricardo David de Oliveira, Priscila Lima dos Santos Palomares, José Donizete Guirlande, Roselino Alves de Souza, João Batista Freschi, Ailton Filipe Gouveia e Hermano Mota da Silva. O projeto será encaminhado à assessoria jurídica, logo após ficará em pauta e depois será encaminhado às comissões competentes para emissão de parecer. Faremos a leitura do projeto de resolução número 1, de iniciativa da mesa diretora, que instituiu a obrigação da tradução simultânea em língua brasileira de sinais, Libras, das sessões ordinárias da Câmara Municipal. Projeto de resolução número 1, 2023. Justificativa. O presente projeto de resolução número 1, 2023, nasce da necessidade vislumbrada frente à informação de que no Brasil cerca de 5% da população é surda e a maior parte dela usa a Libras como auxílio para a comunicação. De acordo com os dados do IBGE, esse número representa 10 milhões de pessoas, sendo 2,7 milhões não ouvem nada. De sorte que sabemos que em nosso município existem muitas pessoas que se enquadram em tais estatísticas, sendo parte ativa da população floridense, merecendo assim que se adeque à comunicação oficial mais notória deste poder à sua língua, ou seja, haja tradução do teor das sessões ordinárias para Libras. Ademais, atende às necessidades das expectativas dos deficientes auditivos e contribuiu para a formação da sua cidadania. É um dever do Poder Legislativo, posto que, assim, este poder exerce seu dever no tocante à inclusão social, fomentando a construção de uma sociedade mais cidadã, mais justa e menos segregativa. Por fim, o tal projeto se encontra ainda em consonância com a ODS 10.3 da Agenda 2030 da ONU, qual seja, ODS 10.3, garantir a igualdade de oportunidades e reduzir a desigualdade de resultados, inclusive por meio da eliminação de leis, políticas e práticas discriminatórias e da promoção da legislação de políticas e ações adequadas a este respeito. Flórida Paulista, 30 de janeiro de 2023, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente, Tiago Ribeiro de Souza, primeiro secretário, José Ricardo David de Oliveira, segundo secretário, e Priscila Lima dos Santos Palomares, vice-presidente. Projeto de resolução número 1, de 30 de janeiro de 2023, institui a obrigatoriedade da tradução simultânea em língua brasileira de sinais, Libras, das sessões ordinárias da Câmara Municipal de Flórida Paulista. A Câmara Municipal de Flórida Paulista, no uso e atribuições que lhe são conferidas por lei, pela legislação vigente, aprova a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica instituída a obrigatoriedade da tradução simultânea em língua brasileira de sinais, Libras, em todas as sessões plenárias ordinárias na Câmara Municipal de Flórida Paulista. Artigo 2º. As despesas decorrerão da execução desta resolução, correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Artigo 3º. Esta resolução entra em vigor na data da sua publicação. Flórida Paulista, 30 de janeiro de 2023. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Tiago Ribeiro de Souza, primeiro secretário. José Ricardo David de Oliveira, segundo secretário. Priscila Lima dos Santos Palomares, vice-presidente. O projeto será encaminhado à assessoria jurídica, logo após ficará em pauta e depois fica
será encaminhado às comissões competentes para emissão de parecer. Esgotada a matéria dessa fase, deixamos a palavra livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Com a palavra, o vereador João. Senhor presidente, posso fazer uso do próprio lugar? Sim. Boa noite a todos, senhor presidente, mesa diretória, demais vereadores, vereadora Priscila. Boa noite a todo mundo que está ouvindo a gente em casa. Pessoal aqui está trabalhando da Folha Regional, uma boa noite. Marli, nossa funcionária. Eu venho aqui desejar um ótimo ano para todos. Que Deus abençoe a gente para fazer um bom trabalho. Desejar sorte ao presidente, à mesa diretória, que corra tudo bem. E vai ser curta a minha palavra hoje. A gente recebeu uma visita aqui do João, lá do Morro, né? Que veio cobrar a gente de um prédio lá, para um centro de lazer, que a gente vem fazendo indicações já há 2 anos. Eu, Ricardo, já reforcemos, conversando com o prefeito. Infelizmente, não tem projeto, não tem estudo, não tem nada. Essas coisas vão deixando a gente, sim, desanimado. Eu, particularmente, eu estou assim, vou ver minhas indicações, vou ver meus requerimentos, vou fazer de uma forma diferente, porque 2 anos a gente batendo aí em cima. Eu fiz visita com o secretário de obras e com o nosso sargento, o nosso comandante da Polícia Militar aqui de Flórida, em uma rua que os moradores pediram 2 quebra-molas, numa rua lá na Nelson Tarnowski, e a gente foi lá com o sargento, a gente foi lá, o sargento liberou, falou, não, realmente aqui necessita de 2 quebra-molas, está aprovado, pode fazer os quebra-molas, até hoje não foi feito os quebra-molas, senhor presidente. Não foi feito, não foi atendido. Eu não consegui também o velório do Alto Íris, também fiz 2 indicações, fiz no primeiro ano, fiz no ano passado, também não tem estudo, não tem nada, não tem nenhum projeto, não tem nada para o velório do Alto Íris. Eu vou lá, os moradores me cobram, eu não sei nem mais o que falar, porque a gente tentou, não conseguimos. E nem consegui tampar aquele bueiro do Alto Íris que está lá, aquele buraco ainda. Nem aquele bueiro, que é uma coisa simples, fazer um negócio de ferro lá para a água não entupir, nem aquilo lá eu consegui, a gente conseguiu. Então é meio desanimador, a gente tem que ver que jeito que a gente vai trabalhar, porque não consegui tampar um bueiro, então está difícil. E esse projeto dos animais, a gente vem pedindo sobre a situação dos animais aqui em Flórida também. Nada também, está cheio de cachorro aí. Eu tenho o comércio lá em cima, está lotado de cachorro. A gente vai no sindicato, está lotado de cachorro. Então, não sei se esse projeto é viável, se vai andar, se não vai andar. É bonito o projeto, é preciso. Só que também não foi feito nada. Nem castração, nem tem o canil, não foi feito nada. Então, é aqui a minha indignação. Espero que esse ano seja diferente, tá bom? Uma boa noite a todos, que Deus abençoe a todo mundo. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer o uso. O vereador Roselino com a palavra. Boa noite a todos. Boa noite à população floridense que nos acompanha em suas residências. Boa noite aos nobres vereadores, a nossa vice-presidente, a única mulher da casa, né, a Priscila, que nós 2 anos se passaram, agora continuamos a nova batalha com a nova mesa diretória da Câmara, o novo presidente, pensamentos firmes, pensamentos fortes. E quero agradecer a todos vocês da mesa, a todos os vereadores, os meninos da Folha Regional, mais uma vez nessa batalha com nós. E
Eu vou pegar um pouco da palavra do nosso nobre vereador João Catenga, que nós, presidente, possamos sentar com o prefeito, né, os seus comissionados, por que dificuldade de atender as nossas indicações do ano passado. Que nem o vereador Catenga falou, a gente sai na rua, nós é cobrado, e nós estamos servindo de chacota, nós estamos passando por bobo, porque a gente vem, faz a indicação, não sei se o secretariado, se chega na mão do prefeito, se eles engavetam, e eu sei que o trabalho desses vereadores estão ficando em vão. Eu tenho certeza que todos os vereadores que estão aqui têm feito indicações, têm feito pedido. Eu, pessoalmente, já fui até o prefeito, até o vice, até o secretário, e fazendo pedido de indicações verbal, até aqui por essa casa, e nossas indicações não estão sendo atendidas. E eu não sei por que motivo, certo? Tem sim secretário dentro da prefeitura que trabalha, a gente não está citando o nome aqui, mas tem secretário que não merece o nosso respeito, tudo, quando a gente pede uma indicação verbal, eles vão e nos atendem. Só que eu gostaria de estar falando com o prefeito, por que motivo que essas indicações feitas pela essa casa não é atendida? Certo que a gente está aqui fazendo indicações, porque a gente é cobrado pelo nosso município. Então, o senhor prefeito, aos seus secretários, que senta, analise as indicações de cada vereador aqui, porque tudo isso aí vai ser crescimento para a cidade, não é pro vereador que fez as indicações. Isso aí é para a cidade, isso é para a população. Quando vem aqui nós fazer essa reclamação, porque por atrás da gente tem uma população que nos cobra, onde a gente foi eleito por eles e a gente tem que dar a resposta aqui nessa casa. Então, eu gostaria que o prefeito, secretários, possa sentar. E só um lembrete, eu gostaria que o prefeito pudesse ver com o seu secretário, se eles pudessem fazer uma limpeza aqui, ali naquela linha ferra, linha do trem da FEPASA, que ali mora gente. Inclusive, eu estive conversando com o secretário do Meio Ambiente, e ele está fazendo uma cobrança dos quintais, dos terrenos, e eu tenho certeza que vai chegar multa no bolso dessas pessoas, mas eu gostaria também que o prefeito fizesse uma reunião com alguém da FEPASA, alguns diretores ali, e tomasse uma atitude, que aquela FEPASA ali está uma vergonha, a entrada da cidade está abandonada. Onde foi gasto, senhor presidente, que o senhor mesmo acompanhou, plantio de grama lá no, na entrada, né? Então, valor bem absurdo, né? 12.500. Só aquele pedacinho. E onde o resto da FEPASA está abandonado. Então, eu gostaria que o prefeito pudesse sentar com o seu secretariado, pudesse ver com os responsáveis da FEPASA, porque ali mora gente, são simples, mas eles pagam os impostos também. Então, aqui fica essa indicação, essa indicação verbal aqui desse vereador, para que o prefeito, através, presidente, possamos fazer uma reunião e cobrar dele, porque eu tenho certeza que se nós fazer o nosso trabalho, eu tenho certeza que a cidade, e ele atender o nosso trabalho, na verdade, eu tenho certeza que a população vai agradecer nós. E a vergonha também está os buracos na cidade, né? Que isso aí a gente tem que sentar, fazer um trabalho bem adequado, que a nossa cidade está, o secretário tampa buraco, mas a chuva que vem leva embora e continua o buraco cada vez pior. Então, o prefeito, vem aí analisar se ele possa fazer um estudo para que nós fazemos junto com ele uma indicação aos deputados para que nós podemos fazer um recap nessa cidade. Tampar buraco a gente está vendo que não está funcionando. Então, eu acho que nós temos que fazer um levantamento para que a gente venha tampar o buraco. E eu, essa semana, na próxima sessão, eu vou trazer aqui, vou até falar com o Folha Regional, eu vou fazer vou filmar aquela cagada que foi feita, desculpa da palavra,
aquela cagada que foi feita lá, aquele do loteamento, onde cavou o buraco. Segundo o prefeito, já ia contratar uma empresa para tampar aquele buraco, e eu passo todo dia lá fazendo o meu trabalho e continua a mesma cagada, desculpa da expressão. E eu vou estar passando lá, vou filmar, se for possível, vou apanhar no Facebook e vou estar aqui cobrando, porque o meu trabalho vai ser esse. Tá bom? Eu agradeço a todos, um bom começo de ano, um bom trabalho a todos os nobres vereadores, que façam o melhor que vocês têm sempre feito para a nossa população. Boa noite, Deus abençoe a todos. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer uso. A palavra, o vereador Tiago Ribeiro. Senhor presidente, nobres edis, boa noite a todos. É um prazer novamente estar aqui com vocês. Estava sentindo até saudade, principalmente desse local aqui, onde a gente sempre pode lutar pelo coletivo, lutar pelo povo floridense. Sempre brinco que Flórida sempre exige mais, e cada vez Flórida cobra mais, tanto do executivo quanto dos vereadores, que possamos, durante esse ano, Deus abençoar cada um de vocês, abençoar a minha pessoa e, principalmente, abençoar a Flórida Paulista no geral. Então, desde já, quero aqui saudar, seja bem-vindo o nosso novo pároco ao município de Flórida Paulista, Padre Valdo. Estamos abrindo a porta do nosso município para você, que você possa edificar cada vez mais a nossa fé, principalmente a fé católica, que agradece a sua presença no município, que possamos sempre estar em harmonia com todas as religiões, com todas as congregações, a gente sempre acredita num Deus uno, e que possamos sempre viver nessa harmonia, na harmonia de fé, sempre em Cristo. Então, seja bem-vindo, padre. Senhores vereadores, queria falar aqui alguns agradecimentos. Tivemos uma chuva final de semana que passou aí, teve um rompimento de uma vala próxima à usina, de prontidão. A Secretaria de Obras já foi lá, tampou, consertou, junto o secretário Anésio, Marcelinho e funcionários do setor de obras, fez esses reparos. Foi colocado também um bebedouro lá no novo campinho de futebol. Fica aí o agradecimento ao secretário Luizinho. Fica aí também o agradecimento à tão sonhada pintura da creche municipal que está sendo realizada. Peço para todas as mães compreensão. Hoje à tarde eu entrei em contato com o prefeito Froy sobre a modificação do telhado da creche municipal. Ele de prontidão falou que já está pensando em também fazer a modificação do telhado para evitar a umidade, para evitar que a água entre naquele local. Então, está sendo feito um estudo. E também fazendo a reforma já da outra via no José Correia, né? Então, bela atitude aí do executivo. E também eu quero aqui já fazer algumas indicações que foram no começo dessa sessão. Reforma do caminhão prancha, que está em péssimo estado, não tem mais condições de uso. Já foi falado ano passado, junto com os secretários, com a administração municipal. Vai chegar um momento que a gente vai ter que denunciar esse caminhão. Chegar um momento que a gente tem que entrar em contato com a autoridade competente e denunciar que o caminhão prancha do município de Flórida Paulista não tem condições de ser utilizado. Então eu peço celeridade, reforma desse caminhão prancha. Ah, não vai ser comprado outro, mas que a gente possa fazer reforma o mais rápido possível. E também a reforma do antigo caminhão pipa. Comprou um caminhão pipa novo, formulou um caminhão pipa novo, mas estamos utilizando o velho. Já que estamos utilizando o velho, precisamos fazer a manutenção adequada, manutenção preventiva, repintura e, se for o caso, até melhoria naquele caminhão pipa para suprir o setor de obras. É um pedido para ajudar o setor de obras do município. E as máquinas velhas, que o prefeito municipal, junto com os secretários, possam olhar com carinho para as máquinas velhas. Temos uma máquina lá no almoxarifado que fez aniversário. Foi conversado final de ano junto com o setor de licitação. De prontidão eles ligaram para a empresa. A empresa veio, colocou o motor lá no almoxarifado e falou para os mecânicos: coloca aí. A empresa tem que instalar o motor naquela máquina. Principalmente porque se os nossos mecânicos colocar o motor nessa máquina, eu não entendo muito de mecânica não, pessoal. Eu até acho que nós perdemos a garantia.
temos vereadores aqui que entendem bem mais do que eu estou falando. É, a empresa que pegou para fazer o motor da máquina, fazer o reparo, eu acho que ela que teria que colocar o motor, não a mecânica do município. Então, só fica essa observação aí. Sobre o banheiro público do Indaiá do Aguapeí, fazem 2 anos o pedido, o repedido, a reindicação, indicação, novamente fiz a indicação aqui, novamente junto com os nobres edis, e peço novamente que a gente possa, durante esse primeiro semestre, realizar esse banheiro público lá no bairro. Principalmente, reforma do vestiário, do campinho de futebol da garotada, e também a melhoria do canteiro, do canteiro central do bairro, que está muito feio. Na próxima sessão, se não for fazer nada, se não for realizado, vou trazer as imagens, vou colocar aqui para os munícipes acompanhar como está aquele canteiro. Antigamente retirou até um canteiro que estava pronto, até hoje não foi feito, mas peço já para a administração, para a gente fazer um belíssimo estudo, ou refazer o canteiro, ou jogar uma massa asfáltica, e os canteiros centrais fazer pequenos reparos, pegar o setor de alvenaria do município, os pedreiros, e lá fazer um pequeno reparo, colocar uma graminha, para ficar legal aquilo lá. Pessoal, eu queria que os nobres edis abraçassem essa ideia do nosso cemitério municipal. Está lindo, está bonito, está ótimo, mas quem foi no cemitério municipal pode ver que aquele muro da lateral está danificado, está quase caindo, o muro de fundo também não está sendo feito, e principalmente a gente tem sarjetas, a gente tem vias que não foram terminadas, e com essa chuva vem danificando até alguns túmulos. Então, que a gente possa pedir isso para a administração municipal o mais rápido possível. Ah, mas eu não tenho mão de obra específica para realizar o serviço. Vamos procurar uma empresa, vamos terceirizar o serviço, claro. Tudo isso com eficiência, com qualidade e com o menor custo possível. Então, que a gente possa fazer isso. Lá no Indaiá do Aguapeí, as placas do cemitério caiu com as chuvas. Solicitei diretamente o prefeito, ele se colocou de prontidão, já agradeço a administração que vai realizar a obra. Então, que as pessoas do bairro estejam cientes que já foi passado para a administração municipal. Se não realizar, a gente volta aqui para reivindicar, pedir novamente. Senhores vereadores, eu tenho uma indicação ou um requerimento verbal, até peço para a Marli depois estar enviando ao Executivo Municipal. Chovendo molhado, mas eu gostaria mesmo que o médico atendesse 5 dias por semana no Indaiá do Aguapeí. Eu entrei em contato, me deram uma justificativa, eu não compreendi muito bem. No município de Flora da Paulista está sendo contratado um médico pelo município para trabalhar na penitenciária. Então, eu não compreendi se é o governo que vai pagar, vou procurar ainda saber um pouco melhor sobre isso, mas se pode contratar um contribuinte individual, um empresário, um médico para trabalhar na penitenciária, a gente poderia contratar para os outros postos de saúde que não tem médico. Então, um pedido encarecidamente para o prefeito municipal, para a gente abrir um concurso, fazer um concurso, levar médico para aquele bairro. E também sobre as medicações no posto de saúde de Flora da Paulista. Mas, Thiago, não está faltando medicação? Está faltando, sim. Eu estou passando também um acompanhamento médico lá no meu postinho, próximo à Santa Casa. Me deu uma listinha de medicamento, não tinha nenhuma à disposição do município. Falei, vou fazer como teste, né? Vou levar lá. Fazem mais de 20 dias, 2 medicamentos que foram pedidos, fui diretamente na farmácia, comprei, ótimo, eu tenho condição. E quem não tem a condição de comprar? Então, que a gente possa fornecer os medicamentos básicos daquela lista que o município tem como obrigatoriedade para os munícipes. Então, fica aí essa indicação, requerimento, seja ela qual for, mas que atenda tanto a parte de medicamentos, quanto também a parte de fornecer médicos para a população dos bairros. João, isso aí é uma demanda que nós também tínhamos que abraçar com você, sobre o bairro Alto Íris. Muitas vezes esquecido, muitas vezes as pessoas só lembram do bairro Alto Íris na campanha. Se você quiser, você tem meu apoio, nós marcamos um dia, nós vai lá e falar igual a mulher falou lá, os gordinhos chegou, nós desce lá tudo uma vez, conversa com os munícipes, leva a demanda para o prefeito, eu acredito que ele vai atender essa demanda. Conversa diretamente com o prefeito municipal, conversa diretamente com o Froy, acha uma maneira, porque se nós não conseguir tampar um bueiro, aí é demais.
Então, a gente precisa levar um pouco de comodidade para a população do bairro Alto Íris. Então, isso aí você tem o meu apoio. Fica aqui um pedido para o secretário, para o Marcelinho. Eu fiz a indicação pela Câmara, mas à tarde já não aguentei, já entrei em contato, fiz o pedido. Reparo na rua Evarisco Venceslau. Entrou um munícipe no meu Facebook, entrou em contato comigo e falou: Thiago, a minha rua não tem nem condições, muitas vezes, de eu estar transitando com o veículo. Então fica aqui o meu pedido para o secretário de obras. Obrigado a todos os secretários que vêm atendendo as indicações. Obrigado ao prefeito municipal, que eu espero que esse ano atenda ainda mais as indicações da população floridense. Senhor presidente, uma boa noite a todos e que Deus abençoe o povo floridense. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer uso. Com a palavra, o vereador Ricardo. Mais uma vez, eu cumprimento a todos, senhor presidente, a mesa diretora, demais vereadores, vereadora Priscila, os servidores da casa, jovem que nos acompanha aqui, bem-vindo, venha mais vezes, Folha Regional, e a toda a população que está acompanhando essa transmissão nesta noite. Algumas palavras que irei falar aqui, algum dos vereadores já tem citado sobre centro comunitário ali no Jardim Bela Vista, desde o início desse mandato, já foi feita indicação com apoiamento de todos, foi reforçado o ano passado. Fiz um requerimento, a qual todos os vereadores, por unanimidade, aprovou o requerimento, desde setembro, até hoje não foi respondido nem o requerimento. Se não é feita a obra, mas o prefeito tem 15 dias para responder, não respondeu nem o requerimento, então já fica minha indignação sobre o desrespeito para com essa casa de leis. E outra, tem um projeto aí, mas eu quero aproveitar sobre esse projeto. Já fui procurado, demais vereadores foram procurados, e eu vou fazer um apelo, uma conscientização também à população, porque é um caso muito sério. Sobre os cães e gatos abandonados. Eu venho aqui, população, eu falo porque é muito sério, porque eu já ouvi várias reportagens, ouvindo rádio durante o trajeto de trabalho, e pessoas que foram pego através da filmagem, porque hoje não tem só câmera de segurança nos municípios. Tem residências que tem câmera de segurança, tem vários locais que tem. Pessoas que foram multadas pela polícia florestal ambiental em valores altíssimos por maltratos a animais. Pessoas que abandonou talvez um cachorro ou um gato e foi pego pela filmagem, foi denunciado por alguém. Já vi notícias de 7 mil reais, 8 mil reais, 10 mil. É sério, não é brincadeira. Então, é que a população venha se conscientizar. Mas, por parte do poder público, nós estamos cobrando aqui desde o início deste mandato. Também, que no município temos 3 veterinários. Já ouvi falar, falou até para um dos nobres vereadores aqui, se colocava à disposição. Mas até hoje, por parte do senhor prefeito, ele nem trouxe a nós, nem falou nada, se tem a iniciativa de uma campanha de castração, com a devida autorização, né, dos seus respectivos donos, ou aqueles abandonados, o prefeito Wilson Freire Júnior, juntamente com os secretários, veterinários, marca um dia em vários locais, nos bairros, primeiro avisa, faz uma campanha no Facebook, ou através do jornal, ou uma moto de anúncio, para poder avisar a população e vamos fazer um trabalho, fazer uma campanha, porque foi citado aqui, o João citou, que ele tem comércio, e temos várias reclamações. Ontem mesmo recebi reclamação sobre isso aí,
sobre pessoas que abandonou, pessoa que viu pessoa abandonando animal. Então é sério. Não podemos concordar. E eu venho reforçar, excelentíssimo senhor Tiago, eu também assino, na hora que fazia a indicação dos medicamentos e os médicos, porque eu também já ia citar, porque eu fui procurado por vários municípios, que o senhor prefeito venha fazer um planejamento, que eu já vim falando ano retrasado, falei ano passado, torno reforçar, fazer um planejamento com os medicamentos para não haver essa falta. Falar, ah, tá, a distribuidora está em atraso, a distribuidora está em atraso, mas se você tem um planejamento para aqueles medicamentos que sempre estão faltando, a farmacêutica faz um levantamento juntamente com o secretário de saúde, passa ao senhor prefeito e vê se faz esse planejamento para estar comprando, para não haver falta. Igual ele tem citado, foi muitas pessoas que me procurou, que chega lá já faz dias, 15 dias, 20 dias, vai e volta com a mesma receita e não tem nenhum dos medicamentos. E agora fala, tem hora que a pessoa não tem o dinheiro dele para comprar a medicação. Então é algo muito sério. E outra coisa que nós vamos repetindo aqui, até hoje, nós estamos sabendo, outro requerimento que não respondeu até hoje, sobre os veículos que vai a leilão, a gente só vê comentário que vai ter leilão. Até hoje, nós fizemos indicação, apoiamento de todos os vereadores sobre o ônibus para o transporte coletivo do distrito do Indaiá para o município, para as pessoas virem resolver, receber pagamento, pagar as suas contas, no mínimo uma vez por semana. Até hoje, nada. Tem coisas básicas que se precisa ser feito, mas não faz. E a gente vê muitas situações igual vemos aí, pagando uma empresa que está vários meses fazendo levantamento sobre regime CLT, regime CLT e estatutário, mais de R$140 mil. E coisas no município precisando, medicamento precisando, e não é só isso não, é muitas outras coisas que são feitas. Enquanto a gente vemos que tem mais coisas importantes a ser feito no município. Pessoas precisando de medicamentos. É uma vergonha nós ter, no terceiro ano de legislatura, ter que falar sobre o banheiro público do distrito do Indaiá. É uma vergonha, senhor presidente. Tiago, população do distrito do Indaiá do Guapeí, é uma vergonha, porque um vendedor que chegar, um carteiro que for lá, qualquer um que for visitar lá, tem que pedir para algum morador lá do bairro para usar o banheiro da casa da pessoa. Por quê? O município não fazer um banheiro no bairro. Não. É vergonhoso, senhor prefeito. Um bairro onde tem mais de cerca de quantos, senhor Tiago, de moradores? Mais ou menos 700 moradores. E ali os 700 moradores recebem entrega de encomendas, entrega de mercadorias, entrega de coisas, visitas de lá. E não tem um banheiro para uma pessoa que chega lá. Se alguém for lá fazer um trabalho, precisa pedir. Se tiver o comércio fechado, eu pedi uma casa da pessoa para utilizar o banheiro público. E eu venho aproveitar esse um minuto e meio que praticamente resta, eu venho falar sobre o veículo Sprinter, que ia fazer aniversário agora em agosto, mas agora já chegou lá no almoxerifado, por isso firme, só que os pneus ainda estão com os pneus há quase 2 anos parados, estou aguardando, observando se vão ser trocados, colocado pneu novo, e colocar os adesivos e colocar para funcionar, porque a semana passada eu fui vários dias para Tupã e Marília, tive que ir com um micro-ônibus de 32 lugares, teve dia de 7 pacientes, 8 pacientes, que se alguém quiser, alguém da administração querer a lista de pacientes, eu levo até a Vossa Excelência, senhor prefeito, para o senhor ver a lista, por falta de van.
E temos uma van lá de 19 lugares que ia fazer o aniversário agora em agosto. E foi respondido em agosto, que de agosto até esses dias que chegou na almoxerifado e chegou lá para apanhar adesivo, diz que não, ela não tinha sido pintada ainda por mau tempo, que desde agosto está chovendo. Então, senhor presidente, eu agradeço esta oportunidade, que Deus abençoe e te dê sabedoria, que Deus abençoe os 9 vereadores, continue assim, fazendo o melhor, porque você não está fazendo o melhor para você, você está fazendo pela população fluminense. E você sabe que tudo que você fazer, com amor e com dedicação, a recompensa vem de Deus, o nosso Pai, porque Ele vê tudo e Ele sabe tudo. Uma boa noite a todos. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer o uso. Com a palavra, o vereador Rafael. Boa noite a todos. É com imenso prazer que a gente inicia o nosso trabalho no ano de 2023. Agradecer quem que nos acompanha pelo Folha Regional, as pessoas presentes aqui, Wesley, Diego, Rafa. Muito obrigado. Eu tenho várias situações para colocar pontual hoje. Só que hoje eu prometi, a primeira sessão hoje é a gente fazer uma reflexão da política. O que é a política para mim, no meu ver? A política, no meu ver, é ajudar os que mais precisam. Todos os dias que eu acordo, eu penso em política. Eu respiro política. Mas não gosto de fazer politicagem. Infelizmente, a fama que nós temos no nosso país, o político, é uma fama ruim. Quantas situações que a gente se encontra, às vezes a gente vai num lugar, e a gente leva o nome de corrupto, leva o nome de bandido, leva o nome que a gente não está fazendo nada. Eu acho que os mais velhos sabem como que é isso. Infelizmente, nós temos isso. É uma tristeza a gente ver por que, que nós temos essa fama. Porque, infelizmente, muitos safados, bandidos, eles estão no meio desse mundo da política, fazendo politicagem. E, infelizmente, a gente recebe convites para ir na casa das pessoas, porque às vezes a pessoa pede uma cesta, como também nós estamos sempre desconfiando das pessoas que pedem para a gente. E as pessoas que pedem às vezes para a gente, engana. E a gente, às vezes, vai conferir o que está acontecendo realmente. E essa semana chamou um fato que aconteceu comigo, que uma família pediu, fez um pedido. E falou assim: Rafael, eu sei que vocês ficam, né, pensando, vai doar ou não, porque tanta gente que pede sabe que é mentira, que não precisa. Eu queria que você viesse aqui na minha casa. E eu fui. Eu confesso que eu não imaginava que teriam ainda brasileiros ou até nosso povo floridense dessa situação. Eu confesso mesmo de coração para vocês. No momento eu lembrei quando eu era mais novo, que a gente passou essa situação. É água cortada, é casa sem energia. E vocês não sabem, não sei de vocês que estão aqui, de repente passou por isso aí também. Vocês não sabem a pior tristeza que existe para um homem. É para passar por esse tipo de coisas. Um pai de família tem que falar para o filho que não tem o que comer hoje. E essa família que eu fui visitar não é família de ficar pedindo à toa, fazendo graça, não. Foi família de respeito. Ela abriu a geladeira para mim. Cara, eu confesso que eu não tive coração, não. Então, a política para mim hoje, eu respiro política. Eu amo o que eu faço aqui. E eu não faço, eu não critico o prefeito porque eu quero ganhar a próxima eleição. Eu não corro atrás dos problemas aí, ando no chuva por causa que eu quero ganhar política. Eu ando porque eu quero ajudar o povo mesmo. Eu sei a classe que sofre, a classe mais baixa.
E eu sei porque eu passei por isso. Eu não estou falando isso para falar, olha, coitadinho, não estou falando isso. Eu queria que a gente fizesse uma reflexão que é política. Quantas pessoas que dependem da gente aqui? E aí a gente pega e vê pessoas gastando dinheiro público em qualquer coisa. Isso é lamentável. A gente vê pessoas pegando dinheiro público e achando que é carnaval, ou enfim. E saber que tem pessoas que estão passando fome. E é a nossa realidade dentro do nosso município. Fiz a visita em outra casa também. A pessoa sem condições nenhuma. Aquela foi pior ainda, que ela não tem banheiro, esgoto e nada. Essa família, onde que ela faz suas necessidades? Então eu pergunto para vocês hoje. Que política que a gente quer para o nosso país? É a política da mentira? Prometer algo que eu não vou conseguir cumprir? Chegar na época da campanha eleitoral, eu vou pedir um voto para um cidadão e eu ficar inventando moda? Meu telefone, todas as ligações eu tento atender todas. E quando eu não consigo atender, eu vou no dia seguinte, ou enfim, e eu tento retornar a mensagem para a pessoa de uma forma ou outra. Infelizmente, é uma tristeza quando a gente chega numa pessoa e a pessoa pediu, precisa de um remédio, Thiago, e ela não tem no posto de saúde. Às vezes a gente fala assim, ah, mas são 15 reais o remédio. Cuidado que 15 reais para uma pessoa é uma fortuna. Então eu falo para vocês, vereadores, nobres amigos, vereadores, você que está em casa também, que possamos estar acompanhando a política nossa também. É uma crítica em cima também da população para fazer uma reflexão disso. Nós temos aqui mais de 50 lugares aqui. Hoje está sendo ocupado por 4 pessoas. Nós temos uma transmissão ao vivo. Até o momento que eu estava vendo, estava na faixa mais ou menos de 28 a 29 pessoas. Será que a gente não precisa fazer uma reflexão que política que a gente quer para o nosso país? Então fica a reflexão. Eu agradeço todos os vereadores de coração mesmo. João, essa luta nossa dos animais, nós vamos conseguir fazer alguma coisa assim? Nós vamos. Porque esse projeto está saindo aqui para a gente começar a fazer a conscientização dos maus tratos dos animais. E igual você falou do Alto Íris, concordo com você completamente. Você sabe que na luta nós estamos juntos. Independentemente de ideias diferentes uma da outra, isso tem que acontecer. Nós precisamos ter ideias diferentes da outra. Só que eu, como presidente hoje, que aqui estou, amanhã pode ser um de vocês ou outro que está aí assistindo a gente. O mundo, ele dá voltas, ele gira. Então, pessoal, que possamos pensar numa política do bem. Que esse ano a gente possa trabalhar juntos, sentar na mesa, se reunir e a gente pensar no nosso povo. Porque o nosso povo floridense está precisando de uma política bacana. Muito obrigado por tudo, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. As palavras do vereador ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer o uso. Ninguém mais desejando fazer o uso da tribuna, passamos à matéria da ordem do dia. Na ordem do dia temos emenda substitutiva número 5 de iniciativa dessa casa que modifica o artigo 1º do projeto de lei de 58/22 da Prefeitura Municipal. Procederemos nesse momento à leitura das certidões, despacho e pareceres das comissões competentes. Processo número 92/2022, emenda substitutiva ao projeto número 7 de 17 de dezembro de 2022,
Assunto: modifica o artigo 1º do projeto de lei número 58 de 22 da Prefeitura Municipal. Certidão. Certifico para devidos fins que a emenda número 5 esteve em pauta por 5 dias. Secretaria, 5 de fevereiro de 2023, José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Processo número 92, apenso à emenda substitutiva número 5, de 17 de dezembro de 2022. Despacho, não obstante o teor do parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do Regimento Interno. Admito a proposição que modifica a disposição do artigo 1º do projeto de lei número 58 de 22, que autoriza o Poder Executivo a firmar parceria com a Associação dos Produtores Rurais e Fornecedores de Cana. Em cumprimento ao disposto ao artigo 39, parágrafo 1º do artigo 91 do Regimento Interno, distribua esse processo à Comissão de Justiça e de Redação para análise do objeto de sua competência. De Ciência, Sala da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 5 de fevereiro de 2023. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Comissão de Justiça e Redação, parecer número 4, 2023. Relatório. Os vereadores Tiago Ribeiro de Souza, Rafael Gonçalves dos Santos, Roselino Alves de Souza, João Batista Fresque, José Donizete Guerlandi, José Ricardo David de Oliveira, em data 17 de dezembro, apresentaram para exame desta casa a emenda substitutiva número 5, que dispõe sobre a modificação do artigo 1º do projeto de lei número 58 de 22, que autoriza o Poder Executivo a firmar parceria com a Associação dos Produtores Rurais e Fornecedores de Cana-de-Açúcar de Flórida Paulista. Referida emenda foi lida e considerada objeto de deliberação em reunião extraordinária ocorrida no dia 17 de dezembro de 2022. É o relatório. Voto do relator. Este relator é a favor da aprovação total da emenda em análise. Quanto aos aspectos legal, constitucional e regimental, está formalmente em ordem. João Batista Fresque, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido discutindo, tendo os vereadores Hermano Mota da Silva e José Ricardo David Oliveira acompanhado favoravelmente o voto do relator, Hermano Mota da Silva e José Ricardo David de Oliveira. Conclusão, aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão, faço disposto no parágrafo 1º do artigo 39 do Regimento Interno, encaminho este processo para exame da Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Sala das Comissões, 6 de fevereiro de 2023, José Ricardo David de Oliveira, presidente. Processo número 92, apenso. Assunto: modifica o artigo 1º do projeto de lei número 58/2022, de iniciativa do senhor prefeito municipal. Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Parecer número 5/2023. Relatório: os vereadores Tiago Ribeiro de Souza, Rafael Gonçalves dos Santos, Roselino Alves de Souza, João Batista Fresque, José Donizete Guerlandi e José Ricardo David de Oliveira, em data de 17 de dezembro, apresentaram para exame desta casa a emenda substitutiva número 5, que dispõe sobre a modificação ao artigo 1º do projeto de lei número 58/2022, que autoriza o Executivo a firmar parceria com a Associação dos Produtores Rurais e Fornecedores de Cana-de-Açúcar de Flórida Paulista. A referida emenda foi lida e considerada objeto de deliberação em reunião extraordinária ocorrida no dia 17 de dezembro de 2022. É o relatório. Voto do relator. Este relator é a favor da aprovação total da emenda e análise. Quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, nada temos a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido e discutindo, tendo os vereadores José Donizete Guerlandi, Tiago Ribeiro de Souza, acompanhado favoravelmente o voto do relator, José Donizete Guerlandi e Tiago Ribeiro de Souza. Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão. Sala das Comissões, 6 de fevereiro de 2023, Tiago Ribeiro de Souza, presidente. Neste momento, coloco o projeto de lei número 58/22, parceria Associação dos Produtores Rurais, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero o mesmo aprovado. Agora eu coloco em discussão a emenda número 5/22 desta casa. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero a mesma aprovada e será anexada ao projeto original
para a devida sanção. Lembrando, nobres vereadores, que a próxima sessão ordinária no dia 27 desse mesmo mês, tá ok? Todos estão convidados também, quiser participar aqui ou através da Folha Regional. Uma boa noite, fique com Deus. Nada mais havendo a tratar na presente reunião, só nos resta agradecermos a Deus e darmos a mesma por encerrada. Boa noite a todos, fica com Deus.